Setor Saúde e Timor-Leste e aquela situação difícil nelaram. Nossa preocupação público ne bebele lá com confiança russi povo batendimento saúde e a nação ne. Tirmei acompanha pacote informação ne be equipa GMN preparona. Saúde sai necessidade básica e fundamental para a sociedade de Moris e a produtividade no bem comum em Rotunian. Desenvolvimento e o setor saúde to ona e nebe. Basa realidade da daune Timor-Leste hasuru hela problema o forma oi-oi e a setor saúde hanesang, menos recursos humanos, item memoruk barak mak stok mamuk, o problema idane bela fo ameaça ba emane vida. Tirmai ita kompanya mutuk. Mas que Timor-Leste o kunan tinan ruanulu resinona, mai be se enfrenta na fatim problema social, liu-liu problema ia setor saúde, ne be daudaung ne sai preocupação ba ema hotu. Saúde no dar setor básico no essencial ba ia desenvolvimento nacional, no mos fator determinante ba sociedade, estado no nação, inclui fator econômico no financeiro. Tuir Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 5º resinhito, a linha 1 HTT, é mahoto e a direito ba saúde no assistência médica no sanitária, no dever atu defende no promove. Hoidane, saúde no dar setor ida nebe essencial, hodi fo garante ba cidadão Sirania Moris no saudável. Atu atendimento saúde bele garantia nia qualidade ba público, setor saúde precisa recurso humano sira, nebe serviço ho profissional, infraestrutura apropriada, medicamentos preparado, no saneamento suficiente, ho de halo tratamento ba público óptimo, eficiência no eficaz. Mai be realidade ia Timor-Leste, daudaung ne, setor saúde sai problema tamba ukunain sira mai ho politika governo niang nebe lahanesan. Hafoin governo da CIA decide la estende pessoal saúde contratado sira ni contrato, ida ne fo impacto ba serviço atendimento e hospital nacional, hospital referal sira, centro saúde no posto saúde sira la dun la ho dia kanesang antes. Tambah ho menos pessoal saúde sira, la equilibro ho total paciente nebe cada lorum continua aumenta, enquanto posto saúde e área rural sira balon taka provisório. Diak durante ne hau nudar internasio serviço ia posto saúde soro, tambah iha neba menos recurso, iha neba posto rua makmamu, ida maka posto saúde soro, ida mak posto saúde KKV. Tambah durante tinan bara kona mediku permanente la ia antau sira koloka ami internato ba iha fating nebe mak mediku la ia makanesa postu KKV postu saure KKV no postu saure soro tangidane agora amine kontratu hotu antau postu ne abandona ela ema la ia iha neba atu atende itene komidare nebe mak presija tebe sitene ajura hori salva sira ne vida la ia tamba fundarau ami mo okupa e fating ne Neduni quando amina contrato voto anta abi takatia. Sabemos iha posto saude soro amina ihat hau mediko ane kolega partera ida enfermeira ida no saude publik ida nebe amina ihat makia neba mesa ke internato voto. Neduni vahira amina contrato para iha 31 de dezembro anta posto ida nemos mamu. Marcelino Vicente Correia, Hanessa médico especialista oftalmologia e Hospital Nacional Guido Valadares, sente-la satisfaz com a decisão governo Nian nebela estende pessoal saúde contratado sirani contrato, tamba antes ne pessoal saúde hirakne, maka serviço rode apoio atendimento ba paciente sira, mai be ba inhira governo la estende sirani contrato, foi impacto duni ba atendimento e Hospital Nacional, Hospital Referral Sira, Centro Saúde no posto saúde sira. Também da nema ka, e o momento da quando acontece, e tenia pessoal saúde sira contratado ne para e liga também com o stockout mesmo que aí morro com aí a saída para tirar cá também pouco não pode no hospital também a terceira recurso é ansa é mais ser nem mesmo e também liga cá
apoio sobre sua casa. Balo tem que mais saída. Então ele utiliza estruturas mais estagiário para apoio sobre sua casa e mesmo tempo e tem pessoal sobre sua casa durante o serviço da lei de Lorais e ele tem que utilizar para organizar o tacava de casa. Vai a parte turno de apoio sobre sua casa. A preocupação no bem público questiona, não é sociedade civil, rede da saúde, no bem Hamahanan e a Fórum ONZ Timor-Leste, que a Fontil, o subgoverno a total prioridade do problema hirakne, não é público labele halerik bebeik do problema setor saúde e a Timor-Leste, liu posto saúde no bem daudaune taka provisório. Ponto de tang mak tare kata menos pessoal saúde parte balu no isso barang memang acontece. Aturu kata ia posto Saudi memang sira labelo funciona tambah menos pessoal Saudi. Então, hanoing governo, ami hanoing governo precisa serviço makas lutam hari bele hare ba hanoing hotun memang publiko sur questiona. Liu ia parte ka area ne memang menos pessoal Saudi. Nune sebele karek suzera tu governo bele alokalalais. Pessoal Saudi ya parte sir hotel liu parte rural horune itne ya komunidad sir bel hetan tenimento no memak dia no pessoal Saudi sir bel iha no pronto de bel atende tine komunidad sir. Hatamba preocupação ne Ministério Saúde foi na lais ne entrega ona pessoa Saúdi atus rua resin ba Hospital Nacional no se entrega mos ema na inhitu nulo resin hat ba serviço ambulância emergência médica hodi hahu serviço. Presidente Comissão Permanente Recrutamento Contratados, Júlio da Costa Hatete, daudaune Comissão Recrutamento, se verifica documentos aplicantes siranian, no se destaca pessoal hirakne, Bahia Centro Saúde Comunitária Sira. Proceso de irmai ohin itahahutan intervisa profissional ba serviço municipal. Serviço municipal maka tseifa ba Centro Saúde Comunitária Sira. Atum ne bele responde exigência ka o comunidade ser ne precisa durante ne. Contratar refa ke lima. Laos problema menos profissional saúde de, mas bem e restou cai moro que aí tem para que o público questiona. Realidade né, bela foi impacto ba ema sira né bem mac moras, caricla e a possibilidade ato salva a vida. Mas ira enfrenta moras o tipo oi, o paciente sira, bela lá com confiança, o de acesso ba saúde público sira. Serviço Saúde de Timor-Leste, Laos Asorude, problema menos recurso humano, mas bem, iamos problema selok maka estoka e moro claíha, tuir dado susi Ministério Saúde, estoka e moro claíha Hospital Nacional Guido Valadares, hamutu por cento sanulo resinhat, no iha Instituto Nacional Farmácia Produto Medicamento, hamutu por cento ranulo resintolo, equivalente ao moro item atusida maka laíha. Problema estoca e moro claíha ne aconteceu na iha governação anterior, tamba ne médico sira ne bem maka fo consulta ba paciente sira, obrigado tem que for receita ba paciente sira, hodi so sai moro kusi clínica privado sira. Ho situação ne comunidade balo la satisfaz tebes, ho sistema saúde iha Timor-Leste no considera la konono confiança a tu acesso ba hospital, centro no posto saúde sira e a nação idane, no sira decide a tua acesso ba clínica privado sira, mas que tem que selo. Pa bem, madre. Pa consulta na ba? Ah, consulta na ba. Perigo, né? Pa consulta na ba. É, sim, sim, logo. Ah, sim, ya, mag selo rai ke? Ah, me mag selo rai. Selo rai ke? Ba marande, pe 6 dolar. Mama
primeiro há uma cara que está tete de Rani Moras nem vejam mais nene e a Leno né Leno o seu doutor sir nene facilos e rápido agora ir ao hospital é uma barra depois tem que ir malo da laruma tem que sim o cartão que coane de avan fale lá em Bairro fale que temos precisa urgente então nene e a facilidade nem vejam também está o seu dia precisa Leno sir a rucatur e está Leno queira estamba e tarema lá de uma barra dene Mas que não é, e a paciente balo, mas que se fosse ir a minha confiança, pode halo consulta e hospital sira, mas que a moro claíha, não obrigado sim o receita, pode só se fale e a farmácia privada sira. Sim, o insa, quando deteta moras, se care que a moro claíha sira fo, se care que a moro claíha sira passa receita, mas só se ia apotique. Médico especialista oftalmologia e Hospital Nacional Guido Valadares sente preocupa mos ho estoca e moro balo nebe mamu ki hospital no ne obrigado paciente sir tem ki bahola e a clínica privada. Ah, bueno, en kata. Recursos que está aí, e nem é importante ter, mas até bem a lá atendimento é mais dia, atendimento é mais objetivo, e até bem, apoio serviço de acreditar, liga o salva de vida. Também não é uma cava noite, durante a experiência, um dia, né, em ser médico, pessoal de saúde, ou aí moro, né, é importante. Mas quando às vezes aí moro, né, ver se a cara que ela cuide, tem que utilizar, dar a noite, mas cá, até bem lá cuide, tenimentrene ala parun belaruka mora sira familia ba bukai mor ke liu atu lor mai para tu bene apoi dora ten ten pasien sira nene Ana Neves hanesan coordenadora secretariado Redi ba Saudi nebe hamahan an iha forum ONG Timor Leste husu ba governo atu hare problema neho serio buat nebe mak sosiedade sivil espera mak governo precisa hadian mekanisme ke strategia sira nebe mak lalais tur bela sudar nebe mak lalais tamba itu tu hatene katak se ita halo tratamento ba MDN Saudi irene diferente tebes ho ita tratamento ho sertahan entau Anse moto dehang eten Saudi tene 500. Ho problema falta medicamento ne bendau dau ne público questiona no ne Organização Mundial Saúde e Timor Leste apoia medicamento emergência ba Ministério Saúde, li Rusi Instituto Nacional Farmácia no produto medicamento, ha mutuk item atu sida resin, ho di responde ba caso emergência. Pakote ai moruk medico emergencia ne bakazu sarampu sira ne betodan inklui ai moruk esensial material no equipamento ba gestão klinika bakazu sira ne be grave. Além de ne profesional saúde ne be termina kontratu iha loran tolu nulu resinida fulan dezembro tinan kotuk hamutuk rihun rua resin no foi lalais ne Ministério Saúde halo rekrutamento ba pessoal saúde hamutuk atus rua resin iha primeira fase atu fo atendimento ba paciente sira e Hospital Nacional Guido Valadares. E a nebelos mak bel hetan atendimento e janebe adequado ba saúde. O se problema ne e janebe mak sai vítima. O problema menos pessoal saúde no menos medicamentos se prejudica atendimento público. Tamane precisa tal atenção ba a parte profissionalidade e serviço atu garante atendimento público e janebe ho qualidade as ba sociedade ne moris o hinloronian. Equipa cobertura, GMN.